Fala galera do canal Coça Top, como é que vocês estão? Tudo bem? Mais um vídeo aqui com dicas para vocês aí, né? Aqui do canal Coça Top. Hoje vamos estar falando, galera, sobre barulho na roda traseira, hein? Quando você pisa no freio, né? Quando você aciona aí o pedal de freio, começa um barulho na roda traseira. Ruído, né? Barulho aí, tipo que fosse ferro com ferro, né? Então, galera, vamos falar a respeito disso hoje. Mas você que ainda não é inscrito nesse canal, já se inscreve, dá aquele like aí para fortalecer nosso trabalho. Ativa, galera, também o sininho de notificações para quando tiver vídeo novo aqui no canal YouTube te informar que já tem vídeo novo. E agora você pode ser membro desse canal e participar do grupo do WhatsApp para membros e tirar sua dúvida diretamente conosco, beleza? Então, galera, vamos lá para o assunto do vídeo, né? Por que é que acontece quando você aciona o pedal de freio, né? E começa um barulho aqui nessa roda traseira do seu carro. Um dos motivos, galera, que pode acontecer isso é sujeira, né? Aqui na parte de dentro do tambor aqui da roda traseira, pelo motivo aí que as lonas de freio, né? Ela solta um pó aí pelo próprio desgaste da própria lona, né? Como também, galera, as lonas de freio já desgastada pode causar barulho aqui dentro do tambor aqui, né? Então é preciso com o tempo aí tá tirando o tambor aqui, tirar a roda, né? Tira o tambor e para tá fazendo a limpeza e lubrificação de todo o conjunto de freio aqui, né? Da roda traseira aí do seu carro, né? Então um dos motivos é isso aí mesmo, sujeira, né? O pó, né? Aquele pó que solta aí da lona de freio, né? E acaba causando barulho aí por esse motivo. Outro motivo também pode ser falta de lubrificação no próprio tambor aí. Não pode rodar seco aqui, entendeu? E também pode ser motivo aí da própria lona de freio aí, né? Já com problema aí, falta de regulagem e tal. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que você tenha gostado, né? Falando aí a respeito de problemas aí na roda traseira, de barulho dentro do tambor aqui, né? Quando você aciona o pedal de freio aí, né? Fica aqueles barulho aí de areia, como tivesse areia dentro, ou até mesmo ferro com ferro e tal. Então são por esses motivos aí, né? Falta de manutenção mesmo, preventiva, né? E limpeza aqui dentro do tambor da roda traseira do seu carro. Espero que você tenha gostado do vídeo hoje, galera. Um forte abraço aí, até os próximos vídeos e fui!